E fala galera, tudo bem com vocês? Hoje a gente tá jogando mais, a gente tá fazendo mais um vídeo aqui no canal. E hoje a gente vai jogar Five Nights at Freddy's 4, gente. Eu já fiz gente, hoje é o 4. Gente, no começo lá tava escrito: atenção, esse jogo vai você se cagar. Tá bom, não virou monstro. Ainda são 12 horas da manhã. Gente, vai deixando seu like, tá? Gente, eu acho que eu vou ver aquilo ali não, hein? Tá, sai. Festa! Festa! Meu Deus, festa! Gente, vou tentar sobre... Vamos ver Gente, a gente tem que tomar cuidado com isso. Tá bom. Esse aqui fecha e esse aqui... não tem. Tá bom, vai. Fecha a porta. Gente, vai dar onde? Sai. Sim, sai. Gente, tô com medo do Fox. Vai pro armário. Gente, é difícil isso. Tá bom. Tem nada aqui. Tem nada. Eu acho que eu tô pensando em ir pra lá. Pera. Tô pensando em ir pra lá. Gente, isso não tá virando do mal, não. Não, armário. Temos que tomar cuidado com o armário. Bichinho ali atrás. Gente, eu vi passo. Mano, eu tô com medo desse ursinho aqui. O jogo tava avisando que... Eu morri pelo cupcake. Gente, morri pelo cupcake. Eu falei. Tava falando ali. Atenção, esse jogo faz você se cagar. E eu me caguei. Gente do céu. Gente, eu vou colocar no normal. Sai. Gente, eu tô com medo. Eu tô com medo. Lembrando que eu sou a criança do quarto que morreu, tá? Lembrando disso. Gente, eu tô com uma fitinha aqui no olho, então eu vou ter que jogar de um olho. Então vai, eu vou ter que jogar com... Vou ter que jogar com o olho esquerdo. Tem merda nenhuma aqui, pera. Gente, deixa aí nos comentários qual jogo que vocês querem que eu jogue.
Pera aí. Pronto. Gente, como o Cupcake entrou aqui? Pera aí, vamos ali. Vamos ali. Pera aí. Vamos ali. Gente, eu tô com medo. Nossa, eu pensei em vir aqui. Gente, se foi ver, espero que você tenha gostado. Gente, eu tô me cagando aqui. Tá bom, gente? Joga em você mesmos. Eu não vou olhar nem um pouquinho pra tela. Gente, eu vou dar pausa aqui quando chegar horas boas, tá? Tipo, 4 horas da manhã. Gente, não jogou nenhuma hora boa. Até agora não chegou nenhuma hora. Quando tá com esse som de cachorro, quer dizer que tem alguma coisa perto aqui no armário. São 3 horas da manhã. Gente, 3 horas da manhã e eu não vou sobreviver. Eu só vou ficar olhando aqui. Vou olhando pra lá. Pra cá. Gente, eu tô vendo alguma coisa lá em cima. Ele tava na cama. Achei. Gente, ele tava na cama. Tava lá. Atenção, esse jogo faz você se cagar. Gente, esse foi o vídeo. Espero que você tenha gostado. Eu nunca sobrevivo nenhuma noite no 4. Nenhuma mesmo, gente. Nunca sobrevivo na noite 4. Nenhuma vez. Vocês entendem isso? Nenhuma vez, gente. Então esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa o seu like, se inscreve-se. Tchau. Falou. Me caguei todo aqui. Fui.